E na área rural de Capelinha, também no Vale do Jequitinhonha, militares do Corpo de Bombeiros combateram um incêndio em pneus que estavam em um terreno próximo ao loteamento. As chamas foram controladas pelos métodos de resfriamento e abafamento, sendo realizado posteriormente o rescaldo do material queimado. Foram gastos cerca de 4.500 litros de água. Não houve registro de pessoas feridas.